Gente, agora uma denúncia gravíssima. Uma moradora diz ter sofrido de abuso sexual por parte de um policial militar depois de uma operação no complexo do Lins. Segundo essa jovem, de 19 anos, o policial tirou fotos íntimas e ainda passou a mão nela. Vamos saber mais detalhes sobre esse caso absurdo com o Salutiel, que já está aqui na tela comigo. Salutiel, bem-vindo de volta. Quais são os detalhes, a atualização desta notícia, Salutiel? Então, Clóvis, olha, o policial militar acusado de abuso sexual foi preso, tá? Após a vítima de 19 anos fazer o reconhecimento dele na delegacia. A jovem compareceu à especializada de atendimento à mulher, acompanhada aí de representantes da Comissão de Direitos Humanos da OAB. E aí é o seguinte, né? Ao ser reconhecido, o PM foi preso por policiais da primeira delegacia judiciária militar. Agora, lembrando que a denunciante do estupro, né, ela é moradora lá do complexo do Lins, na zona norte do Rio de Janeiro. Ela relata que foi abordada pelo policial na segunda-feira, dia 8, ao sair de casa no Morro do Gambá, após uma operação da PM. Segundo a jovem, o agente, que estava fardado e armado, levantou a roupa dela, passou a mão no corpo dela e ainda tirou fotos sob ameaça de que a mataria caso contasse para alguém. Como o policial, ele estava de serviço, né, quando foi acusado desse crime, esse caso está sendo conduzido pela Justiça Militar. E a gente lembra que no mês passado, né, duas jovens, Clóvis, denunciaram aí terem sido estupradas por policiais militares lá na região dos Lagos também. Uma situação muito triste. Voltamos com você. Obrigado, Salutiel. 19